Gente, vamos entender o que é que está acontecendo aqui. Provavelmente essa perereca tentou entrar pelo orifício mais largo. Com certeza ela estava acostumada a fazer isso. Acabou entrando por um lugar muito apertado, acabou ficando apertada. Como ela está viva, nós vamos tentar salvar ela. Ela não consegue sair aqui, já está aqui há horas. A gente postou um vídeo dela aqui prensada. Depois as pessoas vão perguntar por que não salvou. Realmente, depois de postar o vídeo, muitas pessoas perguntam por que você não salvou, por que você deixou. Então nós resolvemos filmar aqui o resgate da perereca. Ficou presa na parede e não consegue sair. Nem sai, nem entra, nem sai. Vamos ter que salvar ela. Provavelmente ela está acostumada a usar o buraco maior. Foi passar na fresta mais apertada, não conseguiu sair. Antes que alguém pergunte por que que a gente não salvou, nós vamos tentar salvar ela. Eu chamo de perereca porque eu acredito que a rã seja mais aquática. Eu acredito que a rã seja mais aquática e não tenha ventosa. A perereca, eu acho que ela é mais terrestre e consegue subir nas paredes graças às ventosas. Eu acredito que seja assim. Se eu tiver errado, depois eu vou pesquisar direitinho. Fato é que ela se apertou na parede tentando entrar. Entrou pela porta estreita, não conseguiu. Deixa eu ver se eu consigo ver a outra aqui que. Não, ela se escondeu. Está lá no fundinho. Deixa ela lá e vamos procurar salvar a outra. Tentar aqui com o martelo quebrar o bloco. Calma aí, já já você sai. Tá conseguindo sair? Tá não. Não está conseguindo, está presa mesmo. Não entre pela porta estreita. É maneira de falar. Quando disser entre pela porta estreita, não leve tudo ao pé da letra. Se você levar demais ao pé da letra, olha o que acontece. Ela ainda está presa ainda. Precisa quebrar mais um pouco do bloco. Acho que agora ela sai. Resgate da perereca. Ao vivo aqui, ó. Tempo real resgatando a perereca. Nossa, ela ficou tanto tempo presa, já deve estar fraquinha. Olha, chega grudou. Tem que jogar um pouco de água, que ela já está. Grudou o líquido dela na parede. Mas está viva. E nós vamos salvar ela. Voltando aqui com a água. Até liguei para os bombeiros ver se eles querem dar uma ajuda também. Vai que é necessário. Bora, Vicente. Tenta reagir. Faz uma focinha aí pela vida. Consegue agora? Deve estar bem fraquinha, coitada. Aí, tá viva. Vem cá, aparece pra câmera pra poder dar satisfação ao pessoal. É, provavelmente ela vai descansar. Provavelmente ela vai descansar muito até fazer essa aventura de novo. É figura de linguagem. Não adianta você ir pela porta estreita. Vá pela larga. Não leve tudo ao pé da letra, não. Quando disser vá pela porta larga, aí você vai. Quando você vai pela estreita, tenta ver se não é figura de linguagem, não é um modo de falar. Quem leva tudo ao pé da letra, acaba entrando pelo cano. Bom, já foi resgatada. Agora é com ela e a natureza. A gente fica por aqui.